galinhas do chiqueiro, ver-se um peru caprichado de orgulho, arrepiado fazer roda no terreno. Música de Padre Jazinho, o topeiro. Das coisas do meu tempo de criança, guardo vivo na lembrança o aconchego do meu lar. No fim da tarde, quando tudo se aquietava, a família se ajuntava lá no alpendre a conversar. Meus pais não tinham nem escola nem dinheiro, todo dia, o ano inteiro, trabalhavam sem parar. Faltava tudo, mas a gente nem ligava, o importante não faltava, seu sorriso e seu olhar. Volta o Pajeú. Tá pronto aí? Edilberto, presença de Inaldo Luiz aqui para o palanque. A companheira Lucínia do Cartório Dark, não é? E Vital Ivanilda. Está o resultado do show de calouros. Em 7º lugar ficou o companheiro Antônio Marcos com 18 pontos. Antônio Marcos, ou Marcos Antônio com 18 pontos. Em 6ª colocação, Lourdes Silva com 23 pontos. Em 5º lugar, Domingos com 29 pontos. Em 4ª colocação, Valdileide com 35 pontos. Terceiro lugar, José Liberal Filho com 38 pontos. Segundo lugar da parada, já ganhando o troféu, que será entregue por Inaldo Luiz, ou seja, por Cristiane, né? Representando Lucínia do Cartório. Em 2ª colocação, adivinhem quem? Ivanildo Negão com 45 pontos. E aí está a entrega. Parabéns, uma salva de palmas para Negão. Obrigado pela sua participação, pela sua colaboração aqui nas nossas festas juninas. Em primeiro lugar, com 50 pontos, Vanusa, a qual irá cantar mais uma vez a música para a plateia. O troféu será entregue por Inaldo Luiz Nogueira. Uma salva de palmas para a Vanusa. Muito bem. E o prêmio, que é de Vital Ivanilda, que está sendo entregue por Edilberto. Eu quero agora comunicar, filho, que você vai ficar e cantar, repetir a música. Vocês querem ou não querem ouvir? Querem ou não querem?
Então aí está, mais uma vez, em primeira colocação, Vanusa, com 50 pontos, cantando Meu Vaqueiro, Meu Peão. Já vi montada em seu alazão, chapéu de couro, laço na mão, seu belo charme me faz cantar. Oh, em teus braços quero estar. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração, na pista da paixão e valeu o boi. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração, na pista da paixão e valeu o boi. Teu amor. Eu sempre estou onde ele está, forró, vaquejada, qualquer lugar, eu vou seguindo o meu peão. Seus braços fortes, sua cor, vaqueiro, eu quero teu calor, em teus braços quero estar. Oh, meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Quero agradecer a comissão organizadora e mandar um beijão para os meus irmãos que também não receberam prêmios, mas eu dedico a eles todo o meu prêmio, a meu pai, a minha amiga e a todos vocês que me aplaudiram, que vibraram comigo, gente. Um beijo para todos vocês. Tchau! E assim tivemos. Queremos agradecer também, em nome da Casa da Cultura, a participação dos companheiros, corpo jurado que aqui estiveram conosco do princípio até este momento. E agora nós estaremos. Vamos nos dirigir lá para o Ginásio de Esportes Professor Vitalino Patriota Neto, onde lá nos encontraremos com a Banda Bagágio e o Trio Carcará, 5 horas de forró sem parar. Com você. Direitos autorais, viu, Tato? Vai cobrar direitos autorais, ninguém pode estar filmando ninguém assim à toa, não. Ô, Tato, esse filme vai perder feio se alguém te filmar, viu? Olha os filmes. Dinossauro, vai aí, dinossauro que parece no Rex, é aquele mesmo.
respeitar, meu bem, vou te buscar. Para a noite bonita aqui com o Paritona. Eu dei a palavra, é comida, é meia macarrão, é grama na maneira que mora no meu coração. Passar sem teu carinho, duas coisas que me matam, meu beijinho é ficar e tu ausente e passar sem teu carinho. Já tentei, não há recurso, você... Lá tá.
Vai à frente aí, boy. Sai do meio! Vem pra esse lado, vem Dá pra um grito ali, Glória. Vai gritando ali pra você. Peraí, para esse bicho aí. Foi ele, segundo? Foi. Pra você, já Ai, galera, você cai! Você cai! Nós somos teimosinhos que sofrem depois. Ai, joia! esse negócio também batendo de Poxa, no campo agora? Agora deu uma culpa. Corta ele, viu, tá? Aquele jegue preto, corta ele. Como é que tá? Já começou agora? Foi? Quem vai correr? Arruma, seus caras! Valeu!
entrega dos troféus à noite, tá vendo? Número 10 aqui. Foi número 1, 7, 16. 10, 7, 16. Vai marcha aí, vai. Perdeu agora. Vai ver ali. Ele já correu, só deixar. Nesse instante, eu irei passar o microfone para revelar algumas palavras, para aqui frisar a sua mensagem ao grande prefeito do nosso município, que está junto comigo, Pedro Torres Tunu. Pessoal, nós estamos encerrando a nossa festa de hoje. Este ano foi apenas, como eu usei a expressão, foi apenas uma meia sola. Me falaram, dizendo que a festa dos outros lugares foi muitas vezes maior, foi uma festa muito grande. Realmente, outros lugares fizeram sua festa muito grande. Eu não quis trazer atração cara, porque iria fazer falta amanhã, na hora da distribuição da sopa. Eu não quero que a creche feche, que o projeto Sopão, que o projeto Sacolão da Economia fechem. Por esse motivo que eu prefiro fazermos este ano uma festa pequenininha. E para o ano, confiando em Deus, que haja chuva, que haja inverno, que haja produção, nós haveremos de fazer uma festa muito grande, como o povo da minha cidade, como o povo do Pajeú merece. A festa se transcorreu às mil maravilhas, em paz, muita alegria, apesar de algumas tristezas que vive estampada no rosto de cada um sertanejo, de cada um do povo do meu lugar, que padece as consequências dessa terrível seca que está castigando e judiando todos nós. E cheio de entusiasmo, pedindo desculpa ao povo, porque não ia ser uma festa grande. E um cidadão de lado me agredindo. Um cidadão veio lá do Rio Grande do Norte e agredindo. Essas pequenas nós entregamos a Deus, porque Ele resolve tudo. Estas coisas não podem dar certo, essas coisas de agressão, essas coisas de violência. Desculpem porque teve erros, desculpem, mas para o ano eu hei de fazer a festa que você merece. Muito obrigado. Palavras do atual administrador Pedro Tunu. Pois bem, nesse instante, começaremos a fazer a entrega dos troféus da 5ª Corrida da Fogueira. Troféus da 5ª Corrida da Fogueira. E vamos lá. Em segundo lugar, queremos pedir a presença dos comerciantes para fazer a entrega dos troféus que doaram. Vem, filho. E aí está realizado hoje de manhã, né? Foi bom demais. Em segunda colocação ficou o companheiro Vianês. Troféu doado pelo comerciante Josamir Farias. E aí está. Muito bem, vamos aplaudir. Ele mesmo de Adriano. Troféu doado por José Cordeiro da Silva. Ô Carlinhos. Cadê o Hugo? Olha aí o representante dele. Ô jegue corredor, benção de Deus.
E aí tivemos a entrega dos troféu doado por Carlos Souza. No campeonato de sinuca, troféu doado por Geraldo Perazzo. Salve, troféu doado por Dedé Rufino. Quadrilha mais original. A boa ideia. Troféu doado por Dedé Rufino. Quadrilha mais animada. Vamos para o troféu da quadrilha mais animada. Ficou ela, Cônigo Olímpio Torres. Troféu da Câmara Municipal de Vereadores deste município. Quadrilha mais animada, o Cônigo Olímpio Torres. Troféu doado pela Câmara Municipal de Vereadores. E aí tivemos a entrega. Vamos agora à quadrilha mais bonita. Quadrilha mais bonita. Ernesto de Souza Leite. Troféu doado pela Câmara Municipal de Vereadores. Quadrilha mais bonita. Ernesto de Souza Leite. Troféu doado pela Câmara Municipal. E aí está Celso, representando o Ernesto de Souza Leite. Ok. Vamos agora, com 90 votos, a barraca